Nossa, quem será que eu vou pintar primeiro? E aí, gata, tudo bem? Fica aí onde você está. Por quê? Porque eu quero pintar você. Eu estou fazendo aulas de pintura. Ah, tá. Mas não demore, por favor. Eu tenho que ir pro show dos Wonderballs. Tudo bem. Ai. Fica. Acabei. Ficou assim, Rainbow. Nossa, ficou idêntica a mim. Ficou idêntica, gata. Muito obrigada. Ai, de nada. Até que valeu a pena minhas aulas de pintura. É verdade. Então, muito obrigada. Na verdade, parece um gato fantasiado de palhaço. Quem será agora? E aí, Twilight? Oi, Pink, você gostaria de posar pra mim? Olha, eu tenho que ir pra uma festa agora. Mas, se for pra te deixar contente, eu poso sim. Obrigada. Acabei. Ficou assim. Você fez um gato! O quê? Mas eu não fiz um gato, eu fiz você. Você fez um lindo gato rosa! Mas eu fiz você, Pink Pie. Um lindo gato rosa! Muito obrigada. Vou pendurar na parede da minha casa. Oi? Estou sabendo que você está fazendo aula de pintura. Posso passar para você, pai? Sim, claro, Flutter. Pode ficar aí. Acabei. Nossa! O que? Você não gostou? Não, eu amei. Você fez eu em forma de gato. O quê? Mas é você. Em forma de gato. Você sabe que eu amo gatos. Muito obrigada, Twilight. Essas aulas vão te fazer muito bem. Tchau, muito obrigada. Vai entender. Tá, obrigada pelo elogio. Que isso, querida? Você pode desenhar a duquesa? Mas eu nunca desenho um gato. Mas estão dizendo que você é muito boa. Mas eu nunca desenhei um gato. Desenhe aí, por favor, a duquesa. Mas eu nunca desenhei um gato. E se você quiser, desenhe você um gato. Porque eu já disse que eu nunca desenhei um gato. Ai, nossa, que mau humor. Acho que está precisando de um chá de camomila, né, duquesa? Ai, duquesa, só você mesmo. Vamos, gatinha malcriada.